Mal passamos do meio do ano e, de acordo com os dados do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o Piauí já registrou mais de 800 queimadas. Situação que preocupa o Corpo de Bombeiros, já que é no segundo semestre que o estado registra uma maior quantidade de focos de incêndio. Ainda está no início, né? Ainda nem chegou no BROBRO propriamente dito, então que deixa subentendido que quando chegar ao BROBRO, esse número de queimadas aumenta bem mais e fica insuportável, né? Tanto para o meio ambiente como para nós mesmos. Quanto mais você queima, mais aumenta a temperatura do ambiente e mais fica difícil para a gente a questão da respiração, de aguentar mesmo esse calor imenso que está tendo. E apesar de todo esse alerta feito, nos últimos anos tem crescido os incêndios, sendo registrados no ano passado mais de 7 mil focos, em sua maior parte causados pelo ser humano. Foi o que aconteceu recentemente em Picos e na região de Suçuapara, onde foram precisos mais de 48 horas para controlar um incêndio de grandes proporções. É um incêndio que agora assustou a gente, né? Pela imensidão, pela área queimada e a dificuldade de combate, porque é uma região de chapada, então é muito difícil o acesso para combate, tanto de viaturas como dos homens. A maioria das queimadas, a gente sabe que é decorrente da ação humana. É muito raro acontecer uma autocombustão na natureza. Então, quase que em sua totalidade, esses incêndios florestais, eles são provocados pela ação humana. Alguém vai lá e toca fogo porque quer queimar o lixo, quer queimar o entulho, ou preparar o solo, preparar o terreno para o plantio. Ou mesmo jogou uma bituca de cigarro, um vidro que faz a refração da luz e acaba gerando aquele calor que gera um incêndio. Para que casos assim não aconteçam com mais frequência, a população precisa estar consciente e alerta ao que fazer quando estiver de frente a um incêndio. As pessoas proprietárias que têm suas residências próximas à vegetação ou que tenham terrenos baldios, que elas façam um aceiro significativo de pelo menos 2 metros, para evitar que o fogo, quando chegue perto, morra quando chegar naquele aceiro, ele não vai passar para a sua propriedade. E também as pessoas detentoras de terrenos baldios mantenham a vegetação limpa, a vegetação rasteira, para que não tenha possibilidade de um incêndio começar ali e se alastrar. Se você viu um foco pequeno de incêndio, um princípio de incêndio, combata. Se você tiver meios para isso, uma mangueira de jardim, um abafador, baldes de água, para que não se torne um incêndio de grandes proporções. Se não souber, não tiver como, não se arrisque, ligue imediatamente para o 193, que vai cair no corpo de bombeiros mais próximo.